Galera, eu vou deixar na descrição o link do Minecraft Shop, né, mano? Aqui você pode comprar seu Minecraft original por R$29,90 e conta compartilhada por R$14,90, mano. Primeira descrição, Minecraft Shop. Hardtech, sua loja gamer, onde você encontra produtos com ótima qualidade e com o menor preço. Confira aí, primeira descrição. Agora! E aí, galera, beleza? Aqui é o Alex, começando mais um vídeo pra vocês, e mano, tamo aqui hoje, velho, no Skywars Scamming Games pra jogar um Skywars com vocês, sem kit e nem habilidade, mano. Mas esse desafio não vai ser solo, mano, vai ser em dupla. Hoje eu trouxe aqui o Daniel. E aí, galera, Daniel aqui. E, mano, tamo aqui hoje com o Daniel, velho, pra jogar esse desafio. E, mano, vamos lá ver se esse desafio é OP. Como é que você acha que vai ser, Daniel? Eu já tô acostumado, tá ligado? Jogar sem kit, sem habilidade, então só vamos. Também acho que vai fazer tanta diferença não, mano, então bora lá ver como é que vai ser essa partida. Mas, mano, a gente vai começar aqui então a primeira partidinha aí, velho. Vocês podem ver que eu não tô com kit, nem habilidade nenhuma. E, mano, o Daniel também não, velho. Vai ser um... Nossa, o cara aqui... Não, cuidado. Matei, beleza, matei. Nossa, boa, mano, já começou a ver. Mano, me dá uma raiva, velho. Me dá uma raiva desses carinha aí. Você pegou meus itens, Daniel? Nossa, velho, você tá pegou meus itens, calma. Peguei, também. Só bora logo pro meio. Vai. Oi, mano, como eu tava falando, velho, vai ser um Skywars sem kit e sem habilidade, mano, no modo duplo. Vamos ver como é que vai dar, mano. Matei um aqui. Boa. Vamos matar esse aqui de uma vez, ó. Bora meio. Calma, bora meio. Não vai não, velho. Vamos ficar logo OP, porque a gente não tem nenhuma vantagem. Beleza, vai. Vamos logo ficar OP. Ah, é, não é? Quase, me buguei. Cuidado, filho. Vai, bora. Porque, mano, eu já tô acostumado já, velho. Jogar meio que sem kit, sem habilidade, tá ligado? Ah, eu não, já acostumei, mano. Pegar aquele kit da maçã. Vai, vou subir. Pega o de cima. Já fica olhando aí, Daniel. Se os caras vão subir, você já vai matando eles uma vez. Ah, então o cara é teu lado, Daniel. Tô vendo aí, ó. Beleza. Boa. Relaxa. Pegou Ender? Peguei. Boa, GG. Vou tacar Ender Pro aí. Não. Nossa, velho. Taquei. Nossa, fiquei. Nossa, eu peguei muita maçã, velho. Nossa, me dá. Me dá boa. Peguei muita mesmo, tome mais. Toma aqui, ó. Beleza. Toma aí, boa. Fechei esse aqui também. E calma. Tá. Nossa, você tá 4 Ender, mano. GG. A gente tá de boa, Alex. Mano, tá só ruxar agora, velho. Já era. Deixa eu pegar. Ó. Calma, porque a gente toma dano, né? Tem cara vindo ali já, ó. Deixa eu pegar ele. Calma. Deixa eu ver se ele tá. Nossa, velho, os caras já tá embrasado aqui. O que os caras tá fazendo aqui, mano? Ó, os caras ali. Beleza. Eles param aqui. Matei um, boa. Só matar, Alex. Beleza, tô matando o carinha aqui, ó. Tô matando o carinha aqui. O cara tá com muito life. Ai, vou morrer. Calma, beleza. Calma. Vem, Alex, vem meio, pode ajudar aqui. Eu tô aqui, relaxa. Ah, não, matei, beleza, matei o cara. Nossa, tem um cara em cima de mim, velho. Vou matar um. GG. Matei um, boa. Ai, mano. Tem muito cara, calma. Não, tô vivo, beleza. Cuidado, só não morre. Ai, tô vivo. Só não morre. Nossa, tá OP, mano, tá OP. Calma, dá um fugidinho aqui. Nossa, vou matar. Matei, GG. Cadê você, Alex? Fugi, mano. Nossa, o cara tem Ender. Não. Matei! Nossa, matei o cara, velho. Matei. Boa. Cadê você? É tô você aqui, que ó. Tá aí perto do mini ficha. GG. Aí, boa. Matei ele. GG. Esse aqui já tava mais. Nossa, já tava tá muito OP, velho. Tá vendo? Se tivesse kit, não ia tomar dano pra Ender, mano. É muito OP sem kit. Verdade. Tem um cara aqui, ó. Vou pegar ele, né? Vou pegar ele de uma vez. Aqui, ó. Tá dentro não da. Morre, velho. Relaxa, tô de boa. Não morre aí. Tô sei. Só tem ele, Alex. Nossa, ele tá fudido, Daniel. Morri. Relaxa, tô aqui. Tô aqui. Mentira! Nossa! Vai, 5 de life, 5 de life, vai. Dá pra matar, um hit, vai. Dá pra matar, calma. 3 de life, mano. Deixei ele com 3 de life. Boa, GG. Era hack. Ah, por isso, GG. Beleza, mano, já entramos aqui na segunda partida. E, cara, essa primeira partida foi muito, muito tensa, mano. Foi muito OP. E, Daniel, vamos tentar repetir, mano. Que aquela partida foi top e tamo sem kit, mano. Então vai ser muito mais OP. Velho. Vamos lá já então, tô velho. Aqui já, velho. Já vou pro tempo já, velho. Tá, já vou pegar aqui. Ó, o cara já tá me focando no arco, mano. Ó, o cara tá me focando no arco aí. Quero nem saber, já tô no meio, Alex. Só sai, vem. Velho. O cara tá me focando no arco, mano. Aí, boa. Tenta vir, velho. Calma, consegui. Tenta vir pro meio, correndo, tipo. Boa. Consegui já, relaxa. E tal. Consegui. Tá, velho, só vem. Já pegou todos os baús já? Mano, eu peguei muita maçã. Peguei muita coisa, velho. Pega o Ender. Então, velho. Aí, já desci. Aqui, tamo aqui. Toma aí. Peguei 10 Ender, relaxa. Aí lá em cima a gente, tipo, meio que divide os itens, tá ligado? Sim, vai lá. Pega. Beleza, só vem. Vou ficar aqui dando cover. Ah, tem o cara subindo, né? Tem o cara subindo, tá matando ele. Beleza. Se ele colocar aqui, tá dando... a gente mata. Eu tô tomando muito dano, velho. Caramba. Relaxa. Calma. Relaxa, tem cara aí? Ele tá subindo, ele tá subindo. Então cuidado aí, mano. Não morre, não. Matar um carinha aqui, ó. Beleza, vamos lá. Nossa, tá chegando. Eu tô com aspecto, velho. Não tem como não. Daniel, vou vazar aqui, mano. Tem muito cara aqui, velho. Vou dar uma corridinha aqui. Vou matar. Beleza. Cara, fazendo LGzinho, também fiz atrás dele. Nossa, tem muito cara em cima, velho. Tem muito cara mesmo. Sai daí. Sai daí, tem muito cara, velho. Eu tô na água, velho. Calma, relaxa. Eita, relaxa. Meu kit tá habilitado. Matei um, boa, calma. Calma, beleza, matei, eu vou ter que ativar depois. Calma. Tá, beleza, vai aqui, Daniel, tô aqui atrás. E, mano, eu acho que meu kit habilitou sem querer, mano. Depois tem que te ativar. Tá, meu kit não, minha habilidade. Tá, tô com uma coisa, velho. Comei maçã só. Vai, tô sem. Ô, me dá maçã depois, Daniel. Eu tô sem life aqui, mano. Beleza. Esse cara tá forte. Nossa, ih, rapaz. Vai, foca. Caraca, mano. Morreu. Esse cara tomou um combinho bacana, mano. Cadê ele? Vai morrer. GG, matei. Tô aqui. Vai, dá maçã. Toma aí, ó. Toma aí também. Valeu. Beleza. Só bora.
Bora, bora, ó, bora. Tem um ali, ó. Tem um aqui. Nossa, o cara caiu. Tá, GG, pode ir. Eu vou pra lá, vou procurar o resto dos caras. Olha esse aqui assim, ó. Nossa. Cadê os outros, mano? Tem esses aí, mas cadê o resto? Ah, tem um em cima, tem em cima. Nossa, mano, eu me salvei muito agora. Vai. Caraca, mano. Vou matar o de cima, Daniel. Já procura os outros que faltam, mano. Pera, esses dois aqui. Ah, você já vai matar. Vai, mata um que eu mato o outro, filho. Tá, tô chegando. Não! Cheguei. Nossa! Meu coração, fiquei. Matei. GG. GG, mano. Caraca, velho. Beleza, mano, mais uma partida aí, velho. Eu tinha habilitado os kits sem querer. Quer dizer, as habilidades sem querer na última partida. Mas essa daqui eu já desabilitei, moleque. Então vamos lá, mano, ganhar essa parada aí, cara. Eu pegando as coisas sem querer, não. Mas já, beleza. Eu coloquei de volta. Faz assim. Mano, você vai pra ir pro meio, você só tem que fazer isso aqui, Alex. Ah, você já fez ponte, velho. Ah, já rushei. Tem o cara aqui, o cara tá lagado. Beleza, calma. Nossa, tá dando dano não, velho. Caramba. Chegou outro, Daniel. Tá, eu peguei ele. Nossa, matei, GG. Boa. Nossa, o cara voltou, velho. É VIP. Matei. GG. Tem ele. Toma aqui. Peguei. Tá, depois de tomar ação no meio. Vambora, vamos meio. Beleza. Tô indo pro meio, velho. Já fui. Também. Boa. Pega o de baixo. Beleza. Nossa, eu peguei muita Ender, velho. Muita Ender mesmo. Peguei porque eu tô com 8, eu acho. É, tô com 8, GG. Não, muita Ender, não. Muita maçã. Que viagem. Toma aqui, ó. GG. Você tá com Ender. Nossa, velho. Então você tá precisando de Ender. Aqui, ó. Toma aí. Boa, valeu. Beleza. Só vamos. Bora. Mano, tá, velho, tem 10 caras vivos, mano. 10 caras vivos. Dá pra pegar muito aqui ainda. Ó, tem dois ali, Daniel. Calma, vou tem que... ali assim, ó. Calma, vou atrasar eles, que eu já tá com Ender Pearl ali, ó. E já. Daqui já vai embora. Vai embora. Boa. Nossa. Vem, parceiro, velho. Nossa, vamos salvar hard. Mano, tem muito puxando aqui, velho. Mano, caraca, velho. Você tá ligado quando a pessoa tá com Ender Pearl e cai, tipo, do nada e morre, velho, por causa do Ender Pearl? Sim. Calma, mano, é muito boa. Chato isso, velho. Mano, tô tomando muito dano pra Ender Pearl, velho. Sem habilidade é muito OP, na moral. Tá, vou fazer assim. Tá, agora tá, vou focar esse cara, mano. Boa. Vou focar esse cara aqui, mano. O cara não morreu, não, aquele lá do coisa. O cara cadê ele? Caiu cadê? Lá naquele Nossa, negócio. O cara tá cara forte, caiu mano. Lá naquela linha. Matei. Nossa senhora, matei. GG, cadê? Tem um. Deixa eu ver, velho. Tem um. Tá tudo na ilha, velho, eu acho. Aqui, aquele lá que você falou que não tinha morrido? Ele morreu? Tem um na ilha. Aí, na sua frente. Nossa, aí, frente. Ele tá muito aí, forte, boa. Mano. GG. Eu não tenho nada. Vai nele, velho, tá? Vai nele, saca o Ender pra eu ter maçã aí. Não, já comi já. Aí, time. Só matar. Muito dano, nossa. Velho. Caramba. Nossa, Alex, calma. Nossa, não dá muito dano. Não. Tô vindo, beleza? Rapaz, morreu. Não. Ah, morri. Muito dano, velho. Ah, beleza, mano, vamos jogar aqui então a última partidinha, hein, mano. Eu descobri, velho, que toda vez que a gente entra em uma partida nova, os kits meio que habilita sozinho, mano. É por isso que na segunda partida tinha habilitado. Mas agora, mano, já desabilitei. Vamos ganhar essa parada aqui sem kit, sem habilidade, velho. Bora lá, mano, deixa eu pegar esse aqui numa vez. Ah, mano, o cara já tá aqui, eu tô sem espada, velho. Calma, tô chegando. Foge, tô chegando. Calma, nossa, beleza. Me salvei muito. Boa, vaza. Tô matando, matei, calma. Beleza. Pena, Alex, vem, eu tô com um coração. Relaxa. Tenta pegar alguma coisa aí, tipo uma maçã dourada nos baús. Beleza, velho. Tá, os caras já chegou ali, mano. Ou não? Caraca, velho. Daniel, já tô aqui, velho. Vem, boa. Vai. Pega algumas coisas, mano. Nossa, mano, tudo de item, calma. Dá maçã, alguma coisa, velho. Calma, aqui. Será aqui. Pega ali na frente, ó. Já tô sem vida mesmo. Aí, ó, pega esse aí. Tem também, alguma ó. Speed aí? Pega. Alguma speed aí? Já taquei, oxe. Ah, tem mano, esfara, não pegou boa. Em mim não, velho. Pegou não. Nossa. Peguei não. E me pegou. Vai, GG, bora. Salvamos. Tá, vamos. Ah, não, pegou sim. Cara, tá com aquele banana. Ah, mano. Calma, velho. Vou pegar aqui assim, ó. Nossa, mano, bugou. O cara ficou irritável. GG, matei. Calma. Atrás. Não, velho, cara... Deixa eu pegar aqui. Ó. Matei, GG. Tá matei inscrito, um. Beleza, boa. Matou ele? Não, GG. GG, menos OP. Deixa eu tirar vídeo com esse cara aqui. Ah, ele morreu, mano. Nossa, o cara morreu, mano. Oxi. Dá algum speed se ele tivesse? Não calma. Tem. Nada, toma aqui, ó. Isso aqui. Acho que já tem. Ah, velho. Ah, já toma. Tem. Bora. Nossa, Sharp 2, mano, eu quero. Cadê Sharp 2? GG. Boa, bora. Tá, bora. Velho, deixa eu ver quantas pessoas. Mano, tem 4 caras vivos só, mano. 4 caras vivos, dá pra ganhar esse aqui, mano. Tem ninguém na ilha, velho. Acho que é lá que você vai. Tem do lado. Tem do lado que nós veio, mano. Os caras não saíram da ilha, esqueceu? Olha lá, nossa, olha a negada, ele é negado aqui. Caraca, mano, tá tudo. Tem 3 negros. Ó, o triplo aqui, se liga. Nossa! Calma, Alex, calma. Não vá coisando assim. Beleza, pega aí, vou pegar esse aqui, vai. Beleza, mano, mate. Deixa que eu mato. Beleza, beleza, quem que falta? Beleza. Falta um, nossa, mano. Nossa, falta um, velho. GG. Cadê ele? Você tem bússola cadê aí? Cadê o cara, velho? Não sei. Eu não tenho bússola não, velho. Tem cara, bússola não. Você tá OP. É, filho, os cara tava como, filho? Mano, bolado. Cadê esse cara, velho? Tá, agora só vamos dar uma procuradinha por aqui. Vamos ver, Alex. Cara, tá o cara saiu dele até agora. Ué, velho, será, mano? Será que ele... Será que tá ali, ó? Ah lá, achei. Aqui, ó. Olha aqui. Ele tá ali? Olha na minha direção. Acho que não é não. É sim. Acho que não é ele não, Alex. Acho que não. Ó. Falei. Ele? É. Ele? Aham. O cara se escondeu, velho. Sim, ele tá aqui, ó.
Ele tá ficar. Ah, GG. Caraca, caramba, velho. Eu laguei, velho. Ah, matei, beleza. GG. Ele tava escondido mesmo. Mas é isso, mano. Se você gostou desse vídeo, já vai deixando seu like, velho. Se você é novo no canal, não esquece de perder o vídeo. Não esquece de passar no canal do Daniel. E é isso, mano. Muito obrigado por ter aqui. Tamo junto. Falou!